Olá pessoal, aqui quem fala é o Max, mais um vídeo do YouTube aqui para vocês. Antes de começar o novo vídeo, deixe o seu like, compartilhe e indique aos amigos também o canal para sempre novidades ou até dicas também. Hoje vou falar um assunto pouco falado na internet, pouco conhecido e que deixa alguns consumidores até confusos em alguns casos. Então, a diferença entre garrafa comum, entre garrafa isotérmica e garrafa térmica. Né? Então, eu vou apresentar esse caso comum, o caso isotérmico e um caso térmico. Né? Então, existe a variação no caso da comum, por exemplo, aqui, que é a mais usada para uso de academia, uso de passeios curtos ou com temperaturas ambientes não muito quentes, né? Para bebida, água, essas coisas em geral. Né? Porém, não tem nenhum tipo de recurso de proteção para manter a temperatura. Então, vamos supor, está num sol muito quente, ela não vai manter por muito tempo a bebida gelada, né? E é uma das garrafas mais vendidas com custo-benefício, ou até presente para incentivo aos ciclistas, né? Na versão isotérmica, que é essa é das mais vendidas, tá? Não a referência à marca, mas digo ao modelo, tá? Então, todos esses modelos, como Cold, Polar, Camelback, em geral, em exemplos, elas utilizam de uma manta de alumínio, como essa aqui que vocês podem ver, essa divisória aqui, que reveste o produto, né, e dá uma proteção adicional, ou seja, ela aumenta o tempo de temperatura. Ou seja, a bebida vai ficar um pouco mais gelada do que uma garrafa comum, como eu acabei de mostrar. Então, enquanto uma garrafa comum dura no máximo 1 hora, aqui vamos dizer que vai durar até 1 hora e meia, dependendo, é claro, de ambiente. Mesmo que você coloque na geladeira para manter gelada, ela vai perder a temperatura normalmente, né? Então, em situações de uso de ciclismo de curta distância, ela é interessante porque ela não perde temperatura, né? Claro, se tiver um sol muito quente, não vai ter jeito, ela vai acabar ficando quente, né? E aí a gente entra na questão da garrafa térmica, que é esse meu exemplo aqui da Elite, tá? A gente vende a garrafa térmica. Antes de eu comentar aqui, tem a questão da isotérmica. Por que que é isotérmico? Porque é o seguinte: como existe a garrafa térmica, nós conhecemos essas garrafas como garrafas térmicas de fazer café, de bebidas em geral. Então, a questão do imposto é diferente, tá? Então, por isso que ela é chamada de isotérmica, tá? Só que é vendida como térmica. Então, na linha térmica, que é esse exemplo, ela é toda, nesse exemplo da Elite, ela é toda em aço. Então, ela tem um revestimento em aço, ela tem uma proteção muito maior comparada a uma garrafa isotérmica, né? E proporciona até 12 horas, dependendo da garrafa, ela consegue manter essa temperatura, seja uma bebida quente ou uma bebida fria. Então, ela acaba tendo essa diferença. Numa garrafa isotérmica, como eu mostrei antes, ela acaba atendendo bebida quente ou gelada, porém o foco dela é mais bebida gelada. Então, para água, Gatorade, suco, essas coisas. Claro que o tempo, né, de durabilidade é menor. Né? E na garrafa comum, na primeira que eu mostrei, o grande foco dela é o uso rápido, né? O consumo instantâneo na academia, na bike, mas que não passe de no máximo 1 hora, porque ela já está em bem curto tempo. Isso dependendo também, em todos os três casos, a questão da utilização no ambiente externo. Né? Se estiver muito quente, haverá redução do tempo. Se estiver muito frio, ela vai proporcionar o mantimento da temperatura por um tempo maior, né? Então, hoje foi mais para falar isso, foi uma coisa mais rápida, para deixar essa explicação para vocês, sanar algumas dúvidas também de muitos consumidores. E também, quem tiver informação, sugestão, dicas, deixe seu comentário, deixe sua sugestão na página também no Facebook ou no Instagram, e fico à disposição para vocês. Max Bike SP, a sua bike shop na internet.